Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode, ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você, tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231-9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. A todos os servidores dessa unidade. Vocês são lutadores, né? Porque moram aqui num distrito, a gente sabe a dificuldade do distrito, a dificuldade que a gente tem de trazer profissional para cá, de conseguir ter uma equipe completa. Sempre falta alguém, e não é falta de vontade nem de decisão do prefeito, do município, é porque a gente tem dificuldade mesmo de conseguir com que as pessoas morem, né, nos distritos. Todo mundo quer morar lá na sede. Quando fala que é para o distrito, eles até desistem da vaga. Mas a gente vai conseguindo, prefeito. Aos poucos, nós estamos conseguindo colocar os profissionais aqui. E essa unidade, ela está entregue completa. A gente pede que vocês estudem com muito amor, né? Com muito carinho, para que ela esteja sempre arrumada, sempre bonita, sempre limpa. A gente tem todos os processos aqui disponíveis. E já estamos licitando, né? Já vai sair o edital para a sala de estabilização que vai ser construída, para que a gente tenha urgência aqui 24 horas, que é um pedido da unidade. Nós já temos aquela ambulância que está ali, que ela já fica 24 horas para o município. Mas a gente não consegue ainda profissionais 24 horas, porque tudo é uma grande luta, gente, na saúde. Não basta você falar, eu quero, não cai nada do céu. Tudo é muito trabalho, é muito planejamento, é contratação, as dificuldades que a gente passa hoje no distrito, né, no município como um todo. Temos uma caminhonete nova, então a ambulância tem, aqui tem uma ambulância e uma caminhonete novinha que o senhor entregou esses dias. Tudo que a gente pode é feito pelos distritos. Eu falo assim, que tudo que a gente faz lá em Porto Velho, os distritos também recebem. O medicamento que tem aqui é o que tem lá. Se a gente tem alguma falta, falta em todo lugar, não é só aqui. Porque o pessoal fala, ah, não está dando atenção. Não, se não tem aqui é porque não tem lá também. A atenção dada é a mesma para todos os distritos e para a sede. Então as dificuldades que nós passamos são as mesmas, tudo que a gente ganha também é o mesmo. Então a gente agradece imensamente e que Deus ilumine muito daqui para frente a nossa unidade, o nosso ano. Obrigada a todos. Sim, prefeito, foi um dia de muita alegria. Há 2 anos atrás, tive aqui na cidade de São Paulo, aonde a gente viu o abandono total, aonde a gente viu um local que ninguém pensava que um dia ficaria desse jeito, bem equipado, uma unidade moderna, uma unidade que realmente tem, a cada dia que passa, para atender muita população. Eu sei, antes de começar aqui o evento aqui, alguns do povo questionaram sobre a questão
do pessoal. Pessoal, o que, que é aqui? Isso aqui é o abaixinado. Isso. E qual é a reivindicação? É, nos informou que aqui vai ter duas equipes completas. Diretor da unidade. Então, isso é importante que a gente tenha o atendimento da população aqui. Vai pensar na estabilidade. Vai ter os profissionais de saúde 24 horas para poder, vai ter também o SAMU aqui da unidade de saúde, isso é importante. E lembrando que os vereadores do município de Porto Velho, os 21 vereadores, estão contribuindo com a saúde do município. No total, nós temos direitos para 17 milhões e 600 de emenda e 50% desse valor vai ser para a saúde do município de Porto Velho. A Câmara Municipal de Porto Velho está contribuindo também para a saúde. Tem emenda aqui do vereador Márcio, tem emenda aqui do vereador Fogaça, tem emenda do vereador Edilson, tem emenda do vereador Bengala. Então nós estamos contribuindo na saúde. E parabéns, prefeito, por estar investindo na saúde e parabéns para a sua gestão. Uma gestão que realmente transformou o município de Porto Velho para melhor. Esperamos aí esse finalzinho de mandato que está aí, isso faça muito mais para o município de Porto Velho e deixe uma cidade planejada para o próximo prefeito, o prefeito que está a partir de 2025. Em Vista Alegre, nós vivemos tempos onde pessoas doentes eram transportadas na carroceria de caminhonetes. Isso é realidade, isso nos envergonhava muito. Hoje, secretária, eu vou discordar da senhora um pequeno detalhe, dizendo que o mesmo que nós temos na capital, nós temos aqui. Não. Nós não temos nenhuma unidade de saúde na sede em Porto Velho do que, como essa que está sendo entregue à população de Vista Alegre. Que ela vai explicar a história dessa unidade de saúde, desde quando ela começou, qual foi as dificuldades que passaram e como está hoje entregando para a população. Bom, quero agradecer aqui a presença do nosso vereador, estamos felizes com a sua presença, muito importante, né, esse acompanhamento pelo Legislativo. O Fogaça sempre está muito presente e dizer que essa unidade era nesse local, unidade, mas ela estava sem condições, chovendo dentro, a gente teve que mudar, alugar uma casa e aí a gente teve o processo de reforma. Ele atrasou um pouco porque nós pegamos a pandemia, as empresas da época desistiram da licitação, a gente teve que licitar de novo, mas graças a Deus depois deu tudo certo, a empresa demorou, mas construiu e hoje a gente está aqui inaugurando uma unidade com boas condições, com tudo o que precisa para a unidade básica de saúde. E dizer, vereador, que a gente também já está na licitação, a sala de estabilização que vai ser construída aqui, um anexo. Então aqui vai ter uma sala de estabilização 24 horas que está sendo licitada e a gente vai pôr uma unidade do SAMU aqui também 24 horas, isso antes do final do ano, deste ano. Porque aqui a gente tem que também trabalhar urgência, visto que o distrito ainda não tem uma rede hospitalar, né? Os hospitais são distantes. Mas por enquanto a gente vai melhorar muito o atendimento aqui de saúde da família, com duas equipes que nós já temos aqui de saúde da família, o odonto. Só às vezes quem está assistindo a gente lá em casa não sabe o que é as equipes de saúde. Eu vou até explicar para o povo o que são essas equipes de saúde. Hoje a atenção básica, que chama, o pessoal fala os postinhos, não chama postinho, chama unidade básica de saúde. Nós fazemos todo o atendimento básico, atendimento à criança, gestante, ao idoso ou adulto, né? Hipertensão, diabetes, aí tem vacinação, odontologia, os agentes comunitários de saúde que fazem as visitas domiciliares e acompanham os pacientes, e acompanham todos os programas, tudo é feito com unidade básica. Então, se a gente tem uma unidade básica completa, a gente consegue ter todo esse pessoal aqui dentro, que é o que estava faltando aqui, um espaço físico, um ambiente, para a gente organizar as equipes. Agora está tudo completo. Agora está completo. Claro que ainda faltam alguns profissionais que a gente está chamando, que a gente tem algumas dificuldades,
por ser distrito. Mas a gente tem duas equipes, dois médicos hoje, duas equipes aqui trabalhando. Então a gente espera que realmente melhore esse atendimento para a população e que a população também valorize mais a unidade, porque agora está em melhores condições. E a urgência, como eu expliquei, é que a gente vai fazer em anexo, né? A questão da urgência que a população pede muito, uma sala de estabilização com SAMU, com a unidade do SAMU, para atender toda essa região que vai também ficar aqui. Ficará pronto até o final do ano. Vou explicar também para a população, secretário, por que precisa ter unidade do SAMU e por que essa unidade de estabilização? Porque aqui é um local longe, não tem hospital, longe de Extrema, Porto Velho, mais longe ainda, né? Isso que é importante, por quê? Porque às vezes a estabilização do paciente, ele vai salvar a vida dele, né? Estabilização, primeiro atendimento, para trauma. Ah, sofreu um acidente, madeireira, que tem, né? Muito onde tem muito trabalho, pode ter mais acidentes. Muita área rural, né? Muita área rural. Então, esse paciente, ele é colocado, ele é estabilizado, né? Medicamento, soro, alguma intervenção urgente, e aí vai para ambulância para ele conseguir chegar no hospital. A gente tem Extrema, que é o hospital mais próximo. Temos a UPA de Jaci, que é bem completa. Também ela recebe. Também ela fica com o paciente o tempo que precisar, depois é encaminhado para Porto Velho. Então, para o paciente não ficar nessa estrada daqui até lá e ter o perigo de morrer na estrada, ele é estabilizado, ele já vai em boas condições. E o SAMU, ele já tem, né, todo um preparo para cuidar da vida desse paciente até ele chegar no hospital. Por isso que nós teremos uma unidade do SAMU aqui. Como a gente tem hoje em Jaci, Paraná, nós já temos a unidade do SAMU, vamos ter em União Bandeirantes e Vista Alegre. É a previsão antes a gente entregar o governo do prefeito Hildo, né, que termina final do ano. População aqui de Vista Alegre, população que há muito tempo vem cobrando a presença do município, do estado, aqui nessa localidade. Há poucos meses nós entregamos 4 quilômetros de asfalto aqui que transformaram Vista Alegre. E hoje, com essa entrega, e há menos de um ano atrás, nós também entregamos uma ampliação de 9 salas de aula. Então, olha, esse distrito cresce a passos largos e nós temos que acompanhar e prover as necessidades dessa população maravilhosa aqui de Vista Alegre. Para a gente é um grande reconhecimento, porque quem é daqui, que ela chegou em 78, sabe o quanto ela lutou pela saúde. Ela foi acometida pelo câncer e mesmo doente, mesmo fazendo tratamento, ela rodava todas as linhas. Né, para pedir doações quando a gente tinha os eventos do Hospital do Amor. E aqui também foi um pedido dela desde 2008 para o prefeito para olhar para essa unidade. Não vamos esquecer de não deixar faltar ambulância e médico, né? Porque a gente é muito carente a ponta da UNAM. E agora vamos lutar para outras melhorias, né? A gente tem aí agora a creche que a gente tem que lutar para essas mães que têm essas crianças. Para a população, a vacinação, atendimento de emergência, essas coisas, acho que vai ser bem útil. Para você que mora aqui há quanto tempo?
Eu vou fazer 3 anos. 3 anos? Você trabalha no quê? Você, seu esposo? Meu esposo é vigilante aqui. É? É. Então vai ser uma maravilha. Já é uma maravilha, já. Eu estou muito feliz com a inauguração. Com o novo. Significa muito, né? Acho que tudo que tem que acontecer, né? Tem aqui, é bem melhor. Imagina, agora você tem um pouquinho mais de esperança que vai funcionar e você vai ter um atendimento da saúde. Com certeza. Fico muito feliz, né? Que graças a Deus, né? Muitos anos que eu moro aqui, né? Agora que a gente conseguiu um postinho bom, né? Bonito, né? Que Deus abençoe, né? Que veio o médico, né? Suficiente, né? Porque aqui tá um pouco parado, né? Agora, se Deus quiser, o fé em Deus vai melhorar, né? Espero, né? Com Deus, né? Traga médico, né? Que nós precisamos muito de médico, né? Para melhorar, porque aqui já passei uma situação muito difícil. Né? Perdeu muita vida aqui em Vista Alegre, porque não tinha socorro, né? Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Eu sou o Padre Geraldo, da Paróquia Nossa Senhora do Amparo. Estou aqui na Rua Aparecida, no bairro Fortaleza. Eu sou padre dessa comunidade, onde funciona uma escola da prefeitura no nosso terreno. Eu quero registrar aqui a minha tristeza, a minha revolta, a minha indignação com o descaso com a que a gente tem sido tratado aqui nesse bairro. Eu já apelei para tudo quanto é lugar, tudo quanto é instituição que eu pude, pedindo ajuda, pedindo socorro, parece que ninguém escuta o nosso clamor. Não é o fato de ser a igreja, mas de ser a escola. As crianças estão sem aula aqui no bairro. Além de contar a situação que vivem as famílias aqui desse bairro, eu queria fazer um apelo, em nome de tudo quanto é sagrado. Se alguém puder, olha para nós aqui, olha para a vida das pessoas. Será se a vida da pessoa vale menos que um trator vir rasgar uma vala para tirar essa água? É um apelo que eu faço a quem puder nos ajudar. E fica aqui o meu registro de tristeza e de incompetência de não poder fazer nada. Que se eu pudesse, eu já teria feito alguma coisa pela vida deste povo. Mais uma vez a gente retorna aqui em frente à igreja e comunidade Rainha da Paz, onde tem uma extensão da escolinha Rainha da Paz, aqui no bairro Três Maria, exatamente na rua Aparecida, onde os moradores, indignados com a situação que se encontra, pois não tem mais celebração nessa igreja e muito menos aula para as crianças, que as aulas do período letivo já começou, na verdade já voltou normal, já está todas as crianças estudando, mas infelizmente nessa escola aqui, exatamente na extensão aqui Rainha da Paz, as aulas estão paralisadas justamente por falta de condições de chegar até a escola. Vejam só, aqui é onde é localizada a escola minha Rainha da Paz, as condições que está a água. Não tem condições das crianças chegar até essa escola para poder estudar. As aulas estão paralisadas e as mães, os pais dos alunos que aqui poderia estar estudando estão pedindo alguma atitude por parte do poder público para que possa estar resolvendo o problema e as crianças não ficarem fora da sala de aula. Fica aí o pedido para os pais,
professores aqui da Escolinha Rainha da Paz, para que possa estar sendo resolvido o problema do ano letivo aqui dessas crianças que possivelmente estudaria aqui nessa escola. Nós estamos aqui com a dona Eunice, é isso? Uhum. Aqui na frente da Escolinha Extensão Rainha da Paz, aonde a gente já esteve aqui mostrando essa situação aqui do alagamento e até o presente momento não foi resolvido. Mas, dona Eunice, fala para nós, a aula voltou? Está tendo aula? Não, a aula não voltou porque não tem condições de entrar aqui dentro, né? De andar aqui dentro, as mães com as crianças. E as celebrações também estão prejudicadas e a gente precisa resolver essa situação. Tantas promessas, nenhuma cumprida. Então, até o presente momento, vocês continuam sem amparo nenhum por parte, nem do poder público, de nenhum tipo de autoridade. Isso. Até o presente momento, continua nas mesmas situações que estavam, tudo alagado, a escola sem funcionar, os alunos sem assistir aula, a igreja também sem ter a celebração. Justo por causa do alagamento que tem aqui na rua e no pátio da escola. Isso, fora que estão encontrando cobra, muito bicho peçonhento tem aqui, rato passeia direto aqui. Quem não conhece é convidado a aferir a situação ali. Não se trata só do espaço da igreja ou do espaço da escola, mas situação caótica essas pessoas vivem. Quando chega o verão, é poeira que quase não consegue viver, e quando chega o inverno, é lama. E com as obras que iniciaram no ano passado, agravaram a situação, porque o pouco escoamento de água que tinha, os bueiros ficaram entupidos, aí houve esta alagação, como todos já viram as imagens. Então, o apelo que a gente faz, que nós entendemos que agora é inverno, talvez não dá para resolver o problema totalmente, mas que faça algo paliativo, pelo menos que amenize aquela situação, porque as fossas estouraram, como vocês viram, aí junta água, juntamente com resíduos das fossas. Aquela água fica parada, nós estamos numa pandemia de um surto de doença nessa cidade, é muito grave. E essa situação não é de agora, nós já fizemos essa denúncia, foi no mês de dezembro que nós já fizemos essa denúncia, que pode acompanhar nos meios de comunicação. E a gente tem tentado encontrar o caminho. Eu falo que dói para mim como padre, como pastor daquela comunidade, ver a situação que vivem as pessoas, independente dela ser da igreja ou não, mas também a escola. As crianças estão prejudicadas, que as aulas não iniciaram agora por causa da situação que está lá. Então eu pediria mesmo assim, essa atenção. Ah, não pode fazer. Pode. A gente conseguiu até mudar o leito do Rio Madeira para fazer uma hidrelétrica, a gente consegue tirar uma água que é passada no bairro? É possível. Basta um pouco mais de boa vontade, um pouco mais de humanidade. E nós não vamos parar por aqui. Enquanto a gente não encontrar uma solução parcial definitiva, nós iremos lutar com todas as forças, porque isso também é o Evangelho. E a palavra de Deus diz: eu vim para que todos tenham vida e a tenham abundância. Como que vai ter vida numa situação daquela? É como se diz o dito popular, aquilo que os olhos não veem, o coração não sente. Então era muito importante as pessoas que têm poder de fazer algo, fazer uma visita em loco. Vai ver o que é você sair de um bairro naquela situação. E era muito bom se essa visita fosse após a chuva, porque a gente vê a realidade que vivem as pessoas. Mas não fica só ali na rua Aparecida, não. Dá uma volta também no entorno das ruas para ver a situação que estamos vivendo.
Então eu creio que a gente, esse contato com a realidade também nos humaniza, nos faz a gente ver a dor do outro. O senhor é padre da igreja há quanto tempo, padre? Então, eu estou atuando aqui na área da paróquia há 5 anos, né? E é a primeira vez que nós tivemos uma situação tão caótica como estamos tendo esse ano. Como eu já disse... Ali é um bairro bastante carente, né? Muito carente, mas ali pelo menos uma água ainda era escoada, tinha uma vala que tirava, jogava, saía dali. Agora, com as obras que iniciaram, entupiram os bueiros e ficaram represados. Agora a situação ficou bem pior. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, meus amigos, você acompanha através das redes sociais, estou aqui no distrito da Vila da Penha, aqui, para você que não conhece, indo para Nova Mamoré. Vai me fazer explicar para a gente o que a gente está fazendo aqui agora, o que é a Salta Z. Hoje nós estamos inaugurando a quinta unidade Salta Z. É uma solução alternativa de água tratada para atender pequenas comunidades, né? Onde não tem uma água distribuída pelo serviço público, justamente para atender a necessidade e o índice de doença diarreia, que é onde a gente faz um estudo para poder fazer a implantação da unidade Salta Z. Eu só quero mostrar para vocês, né, como que vai funcionar. A população chega aqui, pega o galão, enche e leva para casa para o consumo. Aqui, aqui vem com o seu galão aqui, né, Rogério? Já estamos... funciona 24 horas. 24 horas. Essa água aqui, ela já pode beber ou só pode? Pode beber, pode. Quero primeiramente cumprimentar, agradecer o vereador pela presença. Nós estamos aqui hoje com Fogaça, com outros vereadores, com toda a nossa equipe, inaugurando mais um ponto de água com qualidade que chama Salta Z. É um tratamento que se faz a água, a gente coloca à disposição da população filtro, é feita toda uma filtragem e tem as torneiras com toda a questão de qualidade sanitária, perfeito para a população pegar água. Então todos podem levar essa água para casa, é água para consumo humano, para beber, para cozinhar. Então, porque muito, como nós não temos ainda água tratada, né, no distrito todo, essa é a garantia de que as crianças e todas as famílias, elas podem ter acesso a uma água de qualidade para não vir adquirir nenhum tipo de doença proveniente de água contaminada. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que até aqui assistiu o Programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau!